Vamos falar um pouquinho de comparativos agora, que são algumas polêmicazinhas que as pessoas gostam, às vezes, de entrar. A gente sabe que não é bem assim, né? O macaco velho não, não entra em polêmica à toa, né? Mas vamos lá. O Postgres, ele tradicionalmente é comparado com o MySQL, né? A gente que já está há uns 30 anos no mercado. Né? Nos últimos 20 anos, é, as pessoas falam: ah, o Postgres é robusto mas não é tão rápido, mas que ela é rápido, mas não é tão robusto. Mas a gente sabe que algumas falas elas elas são já antiquadas, né? Ou seja, baseada em parâmetros que muitas vezes já não são válidos porque não acompanha o desenvolvimento das coisas, né? o próprio post o próprio PHP mesmo né já foi muito vítima de preconceito ah é para site né não é para sistemas né porque muita gente conheceu o PHP lá no, na versão 3, 4, né que a orientação objeto não estava tão é, robusta desenvolvida né e, e e ficou com aquela opinião quer dizer pô, a linguagem evoluiu tremendamente na, na 5, na 7, no 8, em performance em segurança e funcionalidade mas a opinião ainda ficou no tempo né como é que tu enxerga uh, hoje em dia né, o comparativo de Postgres mais que em termos de, de, de projeto assim, de evolução, né, de comunidade é, e também em critérios, de, por exemplo, de segurança, de robustez, de performance, né? É, como, como escolher um ou outro hoje? Né? Claro que né, o Fabrício ah. é o favorito de Postgres, mas a gente vai tentar dar uma opinião neutra, né, de dois projetos open source, né, Como eles é, tem evoluído ao longo dos anos, né? Antes de eu dar minha opinião neutra, usem Postgres. Pronto, já. Está <laughs> respondido. Ah, brincadeiras à parte. é Realmente, o, falando em comparativos, ah, no passado a gente tinha essa questão de que o MySQL era muito mais rápido que o Postgres, e aí o Postgres mais robusto tudo mais. Era uma verdade. a uma verdade absoluta, era. Mas eram um engineers de banco totalmente diferentes. As propostas, quando os dois surgiram no mercado, eram diferentes. O MySQL abria mão de várias questões, uh, inclusive de ACID, em detrimento transações, de tra transações. Não tinha transações, não tinha restrições de integridade. Acho que a única que tinha era a chave primária, se não me engano, no, no MySQL. E em detrimento de performance. E aí, voltando ao que a gente já conversou anteriormente, o Postgres nunca abriu mão de estabilidade e segurança em detrimento de outros uh, fatores como a questão mesmo da própria performance. E gente não estou dizendo que a performance não é importante, é extremamente importante, está falando de banco de dados. Né? Tem que ter um tempo de resposta rápido para atender demandas de mercado, né? atender certos uh, cenários, né? tem que ter um... Imagina, eu preciso ter no mínimo X transações por segundo. E o meu banco tem que ser capaz de entregar isso para poder atender um cenário de uma aplicação. Né? Mas hoje em dia, tecnicamente falando, não dá para dizer que o Postgres é muito melhor ou muito pior que o MySQL. Que o MySQL é muito melhor ou muito pior. São duas engines de banco sensacionais. Tá? Obviamente que eu vou recomendar sempre Postgres por motivos muito óbvios, que é o que eu conheço há muito tempo. Eu já usei MySQL em alguns cenários e tal, mas o meu conhecimento de MySQL não me permite uh, dizer que MySQL é muito melhor, ou mesmo para dizer que MySQL é muito pior. Eu não posso dizer isso, porque aí eu vou estar sendo uh, uh, negligente na, na opinião. e Mas o que eu sei é que, tecnicamente, pelas características que as Engines têm, são duas... Uh, engines que têm características muito muito similares e podem resolver os mesmos tipos de problemas. Quais as diferenças assim em termos de comunidade? O MySQL uh, atualmente ele atualmente não desde que nasceu ele sempre teve por trás de uma empresa. Quando o MySQL surgiu foi lá a MySQL AB que que, que detinha que desenvolvia o criador, MySQL né? do criador eles criar uma empresa. Uh, depois a San comprou e aí atualmente a Oracle que comprou a San que detém absorveu o MySQL que hoje eles ditam o ritmo do, do desenvolvimento do de MySQL. No caso do Postgres não tem uma empresa que faz isso. O Postgres não é uma empresa. Existe uma entidade lá uma NGO lá uma uma ONG que precisa ter para organizar as coisas. Tipo uma parte foundation. Tipo ou uma exatamente tá uma por fundação porque precisa ter uma entidade dessa porque tem eventos tem, uhum. tem, tem precisa contratar um servidor em algum data center no mínimo servidor do site né <laughs> exatamente no mínimo servidor do site então precisa ter, precisa ter, precisa ter essa, essa entidade uh, por trás mas não tem uma empresa que dita o ritmo os desenvolvedores trabalham em empresas mas são espalhados de iniciativas diferentes iniciativas diferentes né e para ter uma ideia por mais controverso que possa aparecer, não existe um roadmap definido. O que, que vai sair de funcionalidades na versão 18? A 17 já está aí, já entrou no feature freeze. Na 18, o que, que vai sair? O que tiver pronto lá próximo de, do próximo feature Ou seja, freeze. Organicamente, organicamente, a gente vai desenvolvendo. É, a gente não seta um objetivo de longo prazo e faz de tudo para uhum. não. não é assim que no, Obviamente não que tem features que são desenvolvidas que levam vários ciclos de versões, vários, por ciclos, eu digo vários anos, porque os ciclos são anuais. Cada ano a gente lança uma nova versão. Quando tiver maduro sai. Quando quando tiver maduro Não tem um não. compromisso com com específico código. Quando estiver estável, sai. Já estável sai. Ótimo isso. Quando estiver estável o código, porque a gente não abre mão um da qualidade e a questão da estabilidade é igual a qualidade para gente e a gente quer sempre ter um, uma engine mais performática assim todo mundo quer já não é na primeira, primeira pessoa que diz que nem sempre roadmap é algo saudável né se comprometer com o roadmap fazer de tudo para atender né? o que a gente se compromete é que quando a gente lançar uma uma release que oh, essa é essa stable ela está realmente estável Atendendo o que se espera dela. Isso. Porque no nome lá da release tem, né? A release stable, essa é stable. Hum, com, pode confiar. <laughs> Exatamente. Então é, esse, esse, é o, esse é o grande ponto. Então a gente, vocês veem, né? A gente nem polemizou, né? É, ou seja, o Fabrício, que é um desenvolvedor PostgreS, está dizendo: olha, para a grande maioria dos casos, tanto POSGAS quanto o MySQL vai atender. Muito São bom. bancos que já têm é décadas bom. de desenvolvimento. O MariaDB também. O MariaDB, né? ótimo, que, uhum. é, que é o projeto continuação do, do, do Ardynius, né, que é o, o criador original do, do, do MySQL. MySQL. É, então, para a grande maioria dos casos, os dois bancos vão atender. Na maioria das vezes, a, a, os critérios. É, precisam ser mais refinados, né? Sim, sim. Por exemplo, ver qual é, quais são os valores por trás do, do da equipe do MySQL, do PostgreSQL, do PostgreSQL a gente já entendeu. É robustez, é estabilidade, são aqueles que a equipe não abre mão e entender como o projeto se organiza a longo prazo, né? É, comuni é a comunidade que mantém, né? Talvez isso seja um fator de tomada de decisão, né? Talvez algo que pese para o MySQL seja outro fator. É, mas para a grande maioria dos, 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 dos cases não vai fazer tanta diferença é. assim, né? Muitas empresas acabam escolhendo a tecnologia também pela familiaridade que os desenvolvedores têm, né? Eu tenho aqui mais desenvolvedores que conhecem MySQL, mais que ele, uhum. mais que desenvolve postgres, mas que conhecem e acabam tomando a decisão uhum. pelo conhecimento técnico da Isso. equipe também, né? Isso. E uh, reforçando o que eu tenho falado a questão da estabilidade é. e eu não estou dizendo que a gente não se preocupa com performance, Só vou falar várias vezes, se preocupa muito com performance. Principalmente de não regredir performance de uma versão para outra. Ou seja, estabilidade. A gente se preocupa muito com isso, muito com isso. E óbvio que a gente quer desenvolver features que tornem a engine mais performática para entregar mais TPS por segundo, transações por segundo para as aplicações. Eu quero colocar a versão 17 agora e, e, e o meu usuário, os nossos usuários que começaram a usar 17, notem. Melhorias de performance na aplicação existente. A gente quer isso. isso a gente trabalha e evolui a engine para isso. Só que a gente não abre mão da estabilidade ou seja, de eu colocar a nova versão a funcionar e ela não vai quebrar em produção. Não vai regredir funcionalidade. Né? Dá erro, bug, problema. É importante a gente falar, é, não martelar muito na questão da estabilidade esquecer esta, a questão da performance, como tu falou. Uma, uma forma de, de, de reforçar isso é lembrando o quanto o Postgres melhorou em termos de performance da versão, sei lá, 9 até a, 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 agora. Nossa, ordens da magnitude. Dependendo é. dos cenários, tem queries que muito mais que dobrou, sei lá, 3, 4, 5, Performance. Vezes, vezes. Cinco vezes mais rápido. Uh -huh. Ordens da magnitude mais rápido. Porque foram introduzidas muitas funcionalidades nesse sentido. Coisas como um paralelo query. Paralelismo, né? Paralelismo. Usar mais cores para a mesma query. Isso. Né? Ah, vou fazer uma query que tem muita agregação e tal. Então, o próprio engine se encarrega de abrir mais processos paralelos para executar a query. Para planejar, executar e devolver o dado para a aplicação de forma mais rápida. Então. Foi feito muita coisa em relação à performance. Então, se tu fez um teste lá com o Postgres, sei lá, 10, 12, e agora tu vai repetir o mesmo teste com o Postgres 17, talvez vai ter um choque de, de performance Sim. aí. Talvez vai ter sei lá, uma query que vai rodar 10 vezes mais rápido em função da atualização de versão. Né? Inversa, de versão. Exatamente. Exatamente. Perfeito. Isso, isso é, é, é considerável, né? É uhum. Observar essa evolução. né? Ou seja, o produto melhorou muito a, a performance sem em nenhum momento abrir mão da, da questão do, da estabilidade. Exatamente. Né? Exatamente Perfeito, perfeito